Olá, amigos. Esse é o famoso João Porca. Nome inusitado, né? João Porca. O hábito dele é esse daí, ó. Vive andando no meio das tranqueiras, da cisco, cantinho de beira d'água. É um bichinho arisco, viu? Acho que eu achei ele no lugar dele, aqui na casa dele, porque ele tá muito tranquilo.